Chegamos ao terceiro e último bloco de nossa programação e vamos apresentar a Pousada da Serra, que dispõe de uma vista privilegiada da cidade de Bananeiras. A Pousada da Serra, um lugar com uma vista privilegiada de Bananeiras. Com 14 quartos super aconchegantes, sendo 3 com vista panorâmica privilegiadíssimas, a Pousada da Serra acomoda até 42 pessoas confortavelmente. Um excelente café da manhã com comida regional, sucos e frutas. Boa opção de hospedagem, sem dúvida, é a Pousada da Serra. Então, a Pousada da Serra é um local bem interessante, a gente sempre frequenta, recomenda para os amigos. Ela é bem localizada, tem uma vista maravilhosa, suas acomodações são novas e o seu café da manhã não fica a dever dos melhores hotéis. A Pousada da Serra é maravilhosa, tem uma vista muito bonita, o restaurante é excelente, o café da manhã é maravilhoso, as instalações novas, é muito agradável, sempre que venho a Bananeiras, meu canto preferido é a Pousada da Serra. Fica aí mais uma dica de hospedagem na cidade de Bananeiras. E que vista maravilhosa é essa, hein? Linda, realmente um diferencial. Eu já estou me imaginando ali naquele quarto, olhando aquela vista fantástica. Né? Isso mesmo. E para mais informações, acesse o site que está aparecendo aí na sua tela. E para encerrar o programa com chave de ouro, conheça agora o Divino Casarão. Nós estamos aqui no Divino Casarão Restaurante, no centro de Bananeiras, aqui com os nossos amigos Cristiane e Vicente Damasceno. E nós queríamos agradecer essa oportunidade de vir aqui conhecer e mostrar um pouquinho do que é a gastronomia do Divino Casarão e da história também, né? A gente já conversou aqui previamente, houve assim meio que um caso de amor com Bananeiras, com esse casarão, né? Como foi isso? Passando aqui um amigo meu, Enio, do Sonho da Serra, me convidou para comprar um terreno lá no condomínio dele. E passando aqui, eu vi esse casarão e achei muito bonito. E adorei a cidade, né? Para morar nessa cidade, eu tinha que ter alguma coisa que me sustentasse aqui. Então, eu resolvi investir aqui e adquiri esse casarão. Gastei muito para recuperá-lo, mas graças a Deus deu certo. Nós tivemos aqui, o Casa Design já esteve aqui em Bananeiras há um tempo atrás, visitando outros restaurantes e outros pontos turísticos. Nós passamos aqui na área da igreja, que fica aqui do lado da igreja principal, e a gente já tinha visto o casarão, já tinha chamado a atenção de como era bonito, né? Então, parabéns pela atitude, né, de vir aqui restaurar, recuperar e colocar um negócio. E, Cristiane, qual é a sua opinião de ter um restaurante aqui para atender os turistas nessa cidade de Bananeiras, que é muito agradável, né? É verdade, muito agradável. Eu gosto muito daqui de Bananeiras. Como ele já falou, pretendemos vir morar aqui. Por enquanto ainda não podemos, mas muito em breve
Estaremos aqui, se Deus quiser. E o atrativo aqui muito é nessa época agora, né? A partir de junho, julho, época do frio, do São João. O restaurante vai funcionar nessa época, tem capacidade para atender muitas pessoas? O mês de maio, junho, julho, agosto são os melhores meses, né? E nosso restaurante tem capacidade de atender 120 pessoas, confortavelmente. E vamos abrir mais vezes, mais dias no mês de junho, que é o mês top mesmo da temporada. É. Na verdade, nós abrimos de sexta a domingo, na sexta às 18h30 até às 23h30, sábado às 11h30, às 15h, 18h30 às 23h, e no domingo só até às 15h. Mas durante o mês de junho, nós vamos abrir a partir da quarta-feira, eu creio. Agora fala pra gente um pouco do que é servido aqui, qual é a especialidade, o que é que o nosso telespectador vai encontrar vindo aqui visitar o Divino Casarão. O nosso carro-chefe é o bacalhau à moda casarão, que é o lombo de bacalhau servido com batatas ao murro, com crocantes de bacon. Temos massas, camarões, que vêm todos de Natal, aproveitando a oportunidade de convidar o pessoal de Natal para vir nos prestigiar, que nós somos conterrâneos. E é isso. É um cardápio muito diversificado, quer dizer, tem para todos os gostos, não é isso? E assim, inclusive, a comida regional também. A galinha capoeira, que lá para nós de Natal é caipira. Aqui tem galinha capoeira, carne de sol, tilápia. O que chama muita atenção aqui no casarão, assim que a gente entra, pelo menos a mim, que sou arquiteto, chamou muita atenção os pisos que conseguiram ser aproveitados e recuperados, os pisos de ladrilho hidráulico, né? Então, deve ter dado um trabalho deixar isso aqui, recuperar, na verdade, né? O máximo que pôde ser preservado do casarão, da história dele, foi preservado, foi tudo o que pôde recuperar, foi recuperado. Isso ele pode falar melhor, que a área dele aí. Realmente o prédio é tombado pelo patrimônio histórico. Esse prédio é mais antigo que a igreja matriz, certo? Foi do Barão de Araruna, né? E ele tinha três filhas, e uma casou, duas ficaram do Caritó, e ficou muito tempo conhecido como Sobrado das Meninas, certo? Então isso vem da época do plantio de café, que há muitos anos atrás, 180 anos atrás. Bom, parabéns então pela iniciativa, vocês que são lá de Natal, que vieram para cá, recuperaram muito bem esse casarão, estão aqui investindo e oferecendo uma gastronomia de primeira qualidade, de alto padrão. E eu pediria então a Cristiane para fazer um convite aos nossos telespectadores de Natal e quem mais puder vir aqui conhecer o Divino Casarão, né? Pois é, faço um convite a todos os nossos amigos de Natal e as pessoas que puderem vir a Bananeiras, não perder a oportunidade de conhecer o nosso casarão e nos prestigiar. É isso, venham aqui que o ambiente é lindo, a comida é melhor ainda, e esse é o nosso convite também do Casa Design. Então, aqui no Divino Casarão, estamos agora com o chefe Tito, que vai explicar um pouco sobre cada prato que nós apreciamos aqui hoje, né? Foram quatro pratos. O que é que você poderia falar sobre cada um deles? Tem o camarão tropical, que é muito bem servido no abacaxi, com a massa fettuccine, molho de queijo. Muito bom. Aí tem uma apresentação já que impressiona, né? E o bacalhau também, a moda casarão também. Muito bom, servido muito bem aqui. Com batata ao molho, com crocante de bacon, e um arrozinho branco e um pimentãozinho salteado. Muito bom. E também o filé a quatro queijos também, muito bom também, bem servido também, tanto para uma pessoa como para duas pessoas. E o salmão a molho de maracujá também, que é o primeiro também, sem defeito nenhum. Pronto, essas quatro opções nós provamos e aprovamos, mas também tivemos lá para apreciar umas entradas, não é isso? A cebola de camarão, que a gente tem os pastelzinhos também, tem um de camarão, de queijo e de bacalhau. Então, chefe Tito, muito obrigado pelo que nos foi oferecido, nós gostamos muito. Os nossos telespectadores, quem quiser
vir aqui a Bananeiras, apreciar essa cidade, aproveitar um pouquinho do frio do São João, que é a época agora, e vir o Divino Casarão, vai ser muito bem atendido e apreciar aqui das delícias do Chef Tito. Muito obrigado. Obrigado a você, Eli. Voltem sempre. Marcelo, que lugar fantástico e que pratos são aqueles? Exatamente, o lugar foi todo recuperado, né? O casarão antigo, simplesmente sensacional. E quem pode falar mais sobre os sabores é o nosso diretor André Stuckert. Eu imagino, viu? Afinal, ele saboreou de todos eles. Eu bem queria ter essa disposição toda, viu, Lu? Eu também queria experimentar um pouquinho de cada coisa, viu? Pois é. Queria deixar um grande abraço aos proprietários Vicente e Cristiane e dizer que logo, logo voltaremos com a equipe completa. Bom, gente, infelizmente chegamos ao final do Casa Design de hoje. É sempre um prazer contar com a sua companhia aqui na TV Gazeta RN. Confira todas as edições do nosso programa pela internet. Acesse www.programacasadesign.com.br. Nós também estamos no Instagram, então não deixe de seguir a gente no @programacasadesign. Eu me despeço de todos vocês, desejando uma semana iluminada. Tchau! Nos vemos de novo na próxima edição do nosso programa com muito mais sobre arquitetura, design, decoração e lifestyle. Até lá! Casa Design, oferecimento é Viva Natal, Avenida Prudente de Moraes, 1727, Tirol. Alberto Medeiros Fotografia, seu projeto com olhar diferenciado. Dos France Bistrô, Avenida Afonso Pena, 628, Vila Colonial, Petrópolis. E Milênio Móveis e Objetos, Avenida Nascimento de Castro, 1805, Lagoa Nova.